Tigres e Eufrates, saunos e clamores, cantos de saudade ecoam pelos ares. Vastidões de beleza intraduzível, fulgurações entre cósmicos flagelos, ideações e fúlgidos castelos, onde mora a beleza indefinível. Ansiedades trágicas supremas, na formação das grandes nebulosas, transubstanciações misteriosas, gerando os organismos dos sistemas. Focos de potentíssima atração, as moléculas e átomos dispersos nos elementos de elaboração de grandiosos e lindos universos. Luminosas esteiras de cometas, formosos em elipses prolongadas, graciosas figuras de planetas emergindo das cósmicas camadas, meteoros celestes deslumbrantes, nas excelsas alturas transcendentes, onde vibram os sóis incandescentes, asteroides e estrelas fulgurantes. Intensidade bela de harmonia, que agora sinto, vejo e que percebo, grandiosidades do que não concebo, nos apogeus das hiperestesias da bondade de Deus e sobretudo emana, que vela por cada um de nós e nos faz recordar na sua narrativa. Rezam as tradições do mundo espiritual que na direção de todos os fenômenos do nosso sistema existe uma comunidade de espíritos puros e eleitos pelo Senhor Supremo do Universo, em cujas mãos se conservam as rédeas diretoras da vida de todas as coletividades planetárias. Nos lembra o canto, se na narrativa do livro Gênesis, o homem é criado no sexto dia, simbolicamente, na formação e desenvolvimento dos povos da Terra, nós teremos a contribuição grandiosa de 6 grandes raças. Duas. Caros amigos e amigas, bom dia para todos. Nós começamos essa reflexão com um trecho do DVD A Caminho da Luz, porque nessa manhã vamos falar de uma grande peregrinação, de uma grande jornada. Na verdade, nós vamos abordar a jornada humana, a jornada da descoberta interior. E para nos ajudar, chamamos a palavra de Gamaliel. Quando Paulo de Tarso, após sua conversão às portas de Damasco, sentindo a distância que ainda o separava do homem que ele sonhava em ser, do homem que Jesus esperava que ele fosse, depois de sentir a incompreensão dos entes queridos, dos amigos, dos companheiros da sinagoga da própria cidade de Damasco, Paulo de Tarso vai ao encontro do seu antigo mestre, aquele que o ensinou as primeiras letras da revelação divina, e expõe-lhe, compungido, triste, as dificuldades que os seus olhos, agora curados e abertos pelo amor de Jesus, começavam a divisar. E Gamaliel, então, começa a lhe dizer:
Esse trecho está no livro Paulo Estevão. A respeito das dificuldades que dizes experimentar, depois dos sucessos de Damasco, prosseguia Gamaliel serenamente. Nada mais justo e natural, a meus olhos experimentados nos problemas do mundo. Nossos avós, antes de receber o maná do céu, atravessaram tempos sombrios de miséria, escravidão e sofrimento. Sem as angústias do deserto, Moisés jamais encontraria na rocha estéril a fonte de água viva. E talvez ainda não tenhas meditado melhor nas revelações da terra prometida. Que região seria essa, se guardando a compreensão mais vasta de Deus, descobrimos em todos os pontos do mundo mananciais de sua proteção? Há tamareiras frondosas e amigas medrando dos arraiais ardentes. Essas árvores generosas não transformam o próprio deserto em caminhos abençoados, cheios do pão divino para matar nossa fome? Essas palavras de Gamaliel me conduziram para uma profunda reflexão, porque o primeiro impulso daquele que lê os textos do Velho Testamento é se apegar à letra e esquecer a essência. Mas a letra mata, é o espírito que dá vida. É como alguém que tomasse a banana, descascasse, comesse a casca e jogasse a banana fora, porque não consegue penetrar no sentido espiritual. E é no próprio livro A Caminho da Luz que Emmanuel vai dizer: o Velho Testamento é o repositório do conhecimento secreto do povo hebreu. Na antiguidade, apenas os mais ilustres mestres poderiam interpretá-lo de forma correta. E os seus símbolos profundos, poucas vezes acessíveis ao raciocínio comum. Não será com um raciocínio superficial, não será com um raciocínio comum que nós vamos penetrar na essência dessas revelações divinas. Não basta uma leitura ligeira do Velho Testamento, do Novo Testamento e da obra de Allan Kardec, que nós vamos perceber a linfa, o tesouro espiritual que perpassa esse grande rio que corre pelas três revelações. Exige um processo de interiorização, exige uma visão espiritual, exige que a nossa perspectiva ultrapasse a perspectiva dos encarnados, porque os encarnados só podem enxergar, diz Emmanuel, aquilo que está morto ou aquilo que vai morrer. Os olhos da carne só contemplam as formas temporárias, e não há nada material, não há nada ligado ao mundo das formas que não esteja em processo de morte ou que já não tenha morrido, porque é da lei do progresso e da lei da destruição que as formas se renovem para que a essência se aperfeiçoe. Então, quando eu dirigir o meu coração e a minha inteligência para esses textos que falam da caminhada do povo hebreu pelo deserto em busca de uma terra prometida, e eu sempre imaginava, será a terra prometida um lugar? Será uma região? Mas como diz Gamaliel ao próprio Paulo, todas as regiões da terra não são banhadas pela misericórdia divina? Se você fizer um passeio por esse grande país, não precisa nem sair do Brasil, nossos olhos contemplarão uma diversidade de culturas, uma diversidade de belezas e de riquezas em cada estado. Hoje, aqui no Paraná, basta você olhar para esse cartaz para ver o símbolo do estado, cada qual com a sua beleza e com a sua riqueza. Ora, não estaria Deus em todos os lugares? Acaso Deus precisaria de um hectare de terra?
Acaso o Todo-Poderoso, Criador dos bilhões de galáxias, precisaria de um pedaço de terreno para se manifestar? Como diz Estevão no Sinédrio, Deus precisa de um templo construído por mãos humanas? Se as suas mãos divinas construíram o santuário do nosso coração, o santuário do nosso coração que é imperecível, nós que somos espíritos imortais, precisaria ele de alguma coisa feita pelas nossas mãos imperfeitas? Então a Terra Prometida deve fazer referência a um outro espaço, a um outro local, a um local pouquíssimo visitado. E eu convido todos agora a fazermos essa viagem pelo deserto. Se você abre o livro de Números, vai se surpreender. Quando Moisés liberta o povo hebreu da escravidão no Egito, ele promete levar até Canaã, a terra que jorra leite e mel. A distância que separa o Egito da terra prometida, aproximadamente, em torno de 425 quilômetros, é mais ou menos a distância do Rio a São Paulo. Em poucos meses, mesmo aquele povo de nômades, com seus rebanhos, com as diversas tribos, poderia percorrer esse espaço em alguns meses, e foi o que aconteceu. Alguns meses depois de Moisés libertar o povo hebreu da escravidão, o povo hebreu chega às portas da Terra Prometida. E mais uma vez surge o simbolismo profundo do Velho Testamento a desafiar a nossa reflexão. Moisés envia 12 espiões. 12. Que coisa curiosa. Sempre esse número. E por incrível que pareça, depois dos espiões irem à Terra Prometida, voltam com a notícia. 10 se rebelam. 2 entendem a mensagem. 10 dizem assim: não queremos entrar nessa terra. Essa terra é uma terra cheia de inimigos. Essa terra apresenta desafios acima das nossas forças. É preferível peregrinar no deserto. É preferível voltar para a escravidão. Porque o primeiro impulso da criatura é voltar a ser escravo. Mas 2 espiões, Josué e Caleb, dizem assim: não, nós temos que avançar. 2. Mais tarde no Evangelho, Jesus fará uma referência indireta a isso, quando conta a parábola das 10 virgens. Esse simbolismo sempre presente. Mas algumas coisas nos impressionam na peregrinação do deserto. Depois desse fato da rebelião dos 12 espiões, na linguagem simbólica e poética do Velho Testamento, porque o Velho Testamento é poesia para corações sensíveis e para almas lúcidas. Nessa poesia, Deus diz a Moisés: essa geração não entrará na terra, somente a nova geração. A nova geração entrará na terra, a terra que eu prometi. E então, por 40 anos, por 40 anos o povo anda em círculo pelo deserto, experimentando o sol ardente. Aquele deserto de montanhas áridas, não um deserto de areia como o Saara, o deserto do Oriente é diferente. Eu não sei se você teve a oportunidade, mas quando eu fiz a caminhada de Jerusalém para Jericó, no deserto, naquele silêncio profundo, em determinado momento da jornada, você passa a ouvir o pulsar do coração. Você começa a sentir um sol escaldante. Você começa a ser invadido por uma sede. E ali eu pude compreender símbolos que o meu intelecto não havia alcançado até então. Eu pude compreender por que na narrativa do Êxodo, Deus é simbolizado como uma nuvem. Depois de caminhar horas no sol escaldante no deserto, você reza para que apareça uma nuvem.
você sonha por uma sombra. Eu pude entender por que que Jesus diz, eu sou a fonte de água viva. Porque depois de peregrinar no deserto, você, o que mais deseja é matar sua sede, é ter contato com a água. Então esses símbolos falam dos anseios da alma humana, dos anseios da alma humana. E é esse caminho que nós vamos percorrer. Eles andam em círculo, andam em círculo. Enquanto Moisés sobe o Monte Sinai para receber a revelação, o povo constrói o bezerro de ouro. Rendem-se ao poder da riqueza, da posse. Quando o povo começa a experimentar a fome no deserto, dizem para Moisés, por que nos tiraste da escravidão? Era preferível voltar para o Egito, porque lá pelo menos nós tínhamos alimentação. Como se nós pudéssemos vender a alma por um pouco de comida. Como se a liberdade valesse menos do que o pão. Moisés então, na linguagem simbólica, expressa suas angústias. E o Criador diz, eis que eu farei descer um pão do céu, o maná do céu, para esse povo ingrato, para essa geração incrédula. Mas o maná caía sempre no início do dia. E o maná só poderia ser recolhido exatamente a porção que você iria comer. Caso você armazenasse um pouco de maná, ele desaparecia. Então tem lições profundas aqui. Quando o povo experimenta a sede, avançando na peregrinação do deserto, Moisés fere a rocha com o cajado e começa a jorrar água, a fonte de água viva. E o povo pode matar a sede. Há um símbolo aqui, há um grande símbolo. E quando o povo chega, depois de 40 anos, às portas de Canaã, à entrada da terra prometida, Moisés é impedido de entrar. Deus diz para ele, não, Moisés, você não pode entrar. Aqui você fica. Você será enterrado aqui. Não lhe é permitido entrar. Então, que Canaã é essa? Que Canaã é essa? Olhando os dicionários de hebraico, eu pude descobrir que Egito, em hebraico, significa Mitzrayim. A raiz remete à estreiteza. Mitzrayim é tudo aquilo que é estreito. Tudo aquilo que é estreito. E eu então pude imaginar que o Espírito, quando se prepara para encarnar, ele, na verdade, vai experimentar uma escravidão, uma estreiteza, a estreiteza do corpo. Todo o seu acervo de memória é guardado no coração e você não se recorda mais. Toda a sua visão espiritual é como que reduzida e você passa a contar apenas com os cinco sentidos. E quando você se prepara, como disse Alberto ontem, para fazer esse mergulho no útero, nós ouvimos a voz da consciência dizendo, nunca te esqueças que nessa terra você será peregrino. Você será peregrino. Nós somos viajantes. Ao encarnar, nós recebemos o bilhete de vinda. Mas você pode olhar atrás, já está carimbada a volta. Está sem a data, para que ninguém se assuste. Mas a sua volta já está reservada, o bilhete já está comprado, não se preocupe. Você vai voltar. O problema é que a gente se esquece que é peregrino e começa a aumentar a nossa bagagem. Começa a aumentar o nosso peso, começa a sobrecarregar a nossa alma de preocupações e angústias que um peregrino não deveria ter. Porque aqui não é a nossa pátria. A pátria verdadeira é o mundo espiritual. Nós estamos aqui numa jornada simbólica de 40 anos pelo deserto. E às vezes você se preocupa se terá o pão para comer. Mas acredite, o maná vai descer diariamente. Porque Deus sustenta seus filhos.
Muitas vezes você vai experimentar solidão, falta de fé, tristeza, angústia, mas a rocha vai jorrar água. Porque a água é o símbolo do amor divino. Então nós somos peregrinos em busca de algo. Todos sentem isso. Todo encarnado quer transcendência. Todos querem a transcendência. Pena que alguns a consigam através das drogas, através do álcool e de outros processos pouco saudáveis. Mas todos anseiam pela transcendência. Todos têm sede de amor. Todos fazem um movimento de crescimento. Todos estão em busca da luz. Luz acima. Nós sabemos o nosso destino. Nós sabemos o nosso endereço. Todos sabem o seu endereço e não é aqui. Não é aqui. Então comecei a refletir sobre isso. Até que encontrei esse texto de Gamaliel. E ele confirma todas essas reflexões. Ele diz assim, Gamaliel, no livro Paulo Estevão, conversando com Paulo, ele diz, nas minhas reflexões solitárias, ele estava no deserto, cheguei à conclusão de que a terra prometida pelas divinas revelações é o Evangelho do Cristo Jesus. A terra prometida é o Evangelho do Cristo Jesus. E a meditação nos sugere comparações mais profundas. Comparações mais profundas. Quando nossos ascendentes mais corajosos trabalhavam por conquistar a região privilegiada, numerosas pessoas tentavam desanimar os mais pertinazes, asseverando que o terreno era inóspito, que os ares eram insalubres e portadores de febres mortais, que os habitantes eram intratáveis, devoradores de carne humana. Mas Josué e Caleb, num esforço heróico, penetraram a terra desconhecida, venceram os primeiros obstáculos e voltaram dizendo que dentro da região manavam leite e mel. Não temos aí um símbolo perfeito? Pergunta Gamaliel. Era agora o mestre Gamaliel, que havia ensinado as primeiras letras da lei a Paulo, ensinando a ele novamente as primeiras letras do Evangelho. Mas agora a alma de Paulo precisava subir um degrau. Porque era preciso superar os raciocínios humanos para alcançar os tesouros da espiritualidade. Ele diz aí, não temos um símbolo perfeito? A revelação divina deve referir-se a uma região bendita, cujo clima espiritual seja feito de paz e de luz. Adaptarmos-nos ao Evangelho é descobrir outro país cuja grandeza se perde no infinito da alma. Então, estudar o Evangelho não é conhecer um texto. Estudar o Evangelho é fazer uma viagem profunda em direção ao centro da alma. Porque as regiões perigosas são as personalidades das nossas centenas e centenas de encarnações. As regiões insalubres são aquelas da nossa própria alma, que ontem o Alberto Almeida descreveu com tanta beleza, falando daquele caso de regressão. Porque a nossa intimidade está povoada. Há um país vasto dentro de nós. Mas conhecer o Evangelho, não o Evangelho da letra, o Evangelho do Espírito. Conhecer o Evangelho do Espírito é penetrar num país interior cuja grandeza se perde no infinito da alma. A nosso lado permanecem aqueles que tudo fazem por nos desanimar da empresa conquistada. Acusam a lição do Cristo de criminosa e revolucionária. Enxergam no seu exemplo
intuitos de desorganização e de morte. Qualificam um apóstolo como Simão Pedro, de pescador presunçoso e ignorante. Mas pensando naquela estupenda serenidade com que Estevão entregou a alma a Deus, vi nele a figura do companheiro corajoso e digno, que voltava das lições do caminho, para nos afirmar que na terra do Evangelho há fontes do leite da sabedoria e do mel do amor divino. Sabedoria e amor, as duas asas que nos permitirão alçar os voos sublimes rumo à imortalidade gloriosa. É preciso, pois, marchar sem repouso, marchar sem repouso, sem repouso, e sem contar os obstáculos da viagem, procuramos a mansão infinita que nos seduz o coração. Então, não procure Canaã lá fora. Canaã está dentro. A terra prometida é um estágio espiritual. É um nível de integração interior, em que o espírito se harmoniza absolutamente com as leis divinas. E ele passa a refletir a grandeza, a beleza e o amor de Deus em si mesmo. Porque onde estiver uma alma iluminada, há um paraíso em torno dela. O paraíso existe onde os iluminados estão. Eles carregam. Eles carregam. Durante muito tempo, os homens buscaram montes. Canaã, diziam as profecias, possui um monte Sião, onde Deus mora. E as pessoas buscavam um monte exterior. A própria mulher samaritana pergunta para Jesus, confusa, confusa pelos líderes religiosos que só raciocinam, mas não amam. Que estão perdidos nos raciocínios humanos, mas que não conseguiram sentir a essência da revelação divina. E ela pergunta, uns dizem que Deus está aqui no Monte Gerazim, outros dizem que Deus está aqui em Jerusalém, no Monte Sião. E Jesus diz para ela, mulher, dia virá em que Deus será adorado, nem nesse monte e nem no outro. Porque Deus é Espírito e verdade. E onde tem uma alma fervorosa, há um monte nela. Por isso, diz Jesus, a fé remove as montanhas. Quem tem fé, carrega uma montanha. Ele não precisa deslocar-se fisicamente, porque o seu deslocamento é espiritual, o seu deslocamento é de conexão. Mesmo fisicamente parado, ele acessa as esferas mais superiores, porque ele se transforma num monte. A fé remove montanhas. E para experimentar essa caminhada, essa jornada, agora que nós sabemos que somos peregrinos, agora que nós sabemos o que buscamos, agora que nós sabemos que o leite e o mel que jorram de Canaã é, na verdade, a sabedoria e o amor de Deus, que nós passamos a refletir quando a nossa alma se identifica com o Criador, nós nos recordamos da pregação de Estevão na casa do caminho, no dia em que Saulo foi visitá-lo, no dia em que Saulo foi assisti-lo. Estevão dizia assim: o Filho de Deus trouxe a luz da verdade aos homens, ensinando-lhes a misteriosa beleza da vida, com o seu engrandecimento pela renúncia. Porque a vida é engrandecida pela renúncia. Quem sustenta o mundo é a renúncia dos que amam. É o que diz Jesus a Madalena no livro Boa Nova. Madalena,
ao lado dos guerreiros e dos conquistadores, que espalham cadáveres e sangue no chão. A alma amorosa dos que tombaram, porque só os que tombaram fazem silêncio suficiente para que se manifeste a voz de Deus. Enquanto Públio, senador romano, dominava, dava ordens, Lívia era o coração materno que exercia a renúncia dentro de casa. E a renúncia é o amor que engrandece a vida. E diz assim Estevão: sua glória, a glória de Jesus, resumiu-se em amar-nos como Deus nos ama. Por essa mesma razão, ele ainda não foi compreendido. Quem ama ainda não é compreendido no planeta Terra. Por isso nós ainda não sentimos Deus. Porque Deus é aquele que ama tanto que ele se oculta. O único amor que nunca será correspondido na mesma altura é o amor de Deus. Porque quem será capaz de amar a Deus como Deus nos ama? Porventura, pode a criatura relativa expressar o amor absoluto de Deus? Então Deus nunca será correspondido. O seu amor é sempre superior. O seu amor é gigante. O nosso amor é um copo com água. O amor de Deus é um oceano. E Estevão prossegue a sua fala. No final da fala, Paulo interrompe e diz assim: o Sinédrio tem autoridade para desfazer vossas condenáveis alucinações. E Estevão respondeu para ele: amigo, o Sinédrio tem mil meios de me fazer chorar. Mil meios de me fazer chorar. Mas não lhe reconheço poderes para obrigar-me a renunciar ao amor de Jesus Cristo. Aqui começou a libertação de Paulo. Aqui começou o êxodo de Paulo. Mas para voltarmos nesse trecho, e nós vamos explorar o êxodo de Paulo. Porque aquela serenidade, aquela coragem, aquela fé amorosa, aquela capacidade de embainhar a espada, aquela capacidade de enfrentar o perigo e a dor, com a confiança de que o amor de Deus e o amor do governador espiritual do orbe nunca nos abandonará, só pode ser expressada por uma alma que chegou. Por uma alma que chegou não num lugar, mas por uma alma que chegou dentro. Para uma alma que encontrou a si mesmo. Para a alma que fez a grande viagem, a grande jornada. Eu comecei a desconfiar. Porque, como diz Guimarães Rosa, eu não sei muita coisa, eu não sei nada, mas desconfio de muita coisa. Quando traduzia os evangelhos, eu encontrei uma passagem que me deixou perplexo. A transfiguração de Jesus. Eu vou ler o trecho que está em Lucas, capítulo 9, versículo 28 em diante, mas pode ser encontrado em Marcos 9 e em Mateus 17. Mas o trecho de Lucas usa uma palavra que me deixou intrigado. Intrigado. E sucedeu que cerca de 8 dias após essas palavras, tomando consigo a Pedro, João e Tiago, subiu a um monte para orar. Subiu a um monte para orar. E eu fiquei pensando nesse movimento de subida.
Enquanto ele orava, a aparência do seu rosto se transformou em outra, resplandecendo suas vestes brancas. E eis que dois varões conversavam com ele, os quais eram Moisés e Elias, que, sendo vistos em glória, falavam sobre o seu êxodo. Hã? Sobre o seu êxodo, que estava prestes a se cumprir em Jerusalém. Eu fechei o texto e me perguntei: êxodo de Jesus? Que história é essa? Jesus sobe ao monte, se transfigura, conversa com Moisés e com Elias, e os dois dizem para eles: o seu êxodo se aproxima. Aí então eu pude perceber que a encarnação é uma peregrinação pelo deserto, e que a desencarnação é o êxodo, é a volta para a nossa pátria espiritual, no sentido objetivo, porque no sentido subjetivo, essa viagem é interior, ela é interior. E quando Jesus, no sermão profético, que está narrado em Lucas, depois de anunciar todos os fenômenos que nós estamos vivendo hoje no período de transição, Jesus diz assim, Lucas 21, versículo 28, assim que começarem a acontecer essas coisas, endireitai-vos, endireitai-vos e levantai as vossas cabeças, porque está próxima a vossa redenção. E eu fui pesquisar a palavra nos dicionários, coloquei na nota, nota 37, que eu peço permissão para ler. Redenção: resgate de um cativo, de um escravo, mediante o pagamento do preço do resgate. Redenção, libertação, trata-se de um vocábulo rico que evoca toda a experiência do êxodo, ocasião em que o povo hebreu resgatado, libertado da escravidão no Egito. Impossível não relacionar esse texto com o de Lucas 9:31 que eu acabei de ler antes. Então, nesse momento de transição, nós vivemos um grande êxodo coletivo, porque a alma humana será libertada da escravidão do materialismo, da escravidão dos sentidos, e poderá fazer uma viagem dupla, uma viagem em direção ao centro de si mesmo, onde a bondade divina se manifesta. Porque eu fiquei pensando, o dia que nós, pela evolução, alcançarmos a glória de voltar ao seio de Deus, nós vamos chegar a uma conclusão, que nós sempre estivemos ao lado dele. Sempre. Durante toda a jornada, ele sempre esteve melhor do que ao lado. Ele sempre esteve dentro de nós, falando através dos sentimentos superiores que assomam a nossa alma. Porque Deus fala através dos sentimentos superiores que nós experimentamos. Então é um processo de reconhecimento, é um processo de cura de cegueira. Bom, se é um processo de cura de cegueira, eu vou narrar uma cura, uma viagem até Canaã, que serve de modelo a nós. Paulo de Tarso. Diz Emmanuel, no livro Paulo Estevão, na véspera da chegada a Damasco, quase a termo da viagem difícil e penosa,
O moço tarsense sentia agravarem-se as recordações amargas que lhe assomavam constantes. Forças secretas impunham-lhe profundas interrogações. Passava em revista os primeiros sonhos da juventude. Sua alma desdobrava-se em perguntas atrozes. Onde, então, a paz espiritual que tanto almejava? Por mais energias que despendesse, sua vida assinalava-se por ideias poderosas. Ideias poderosas, mas no seu íntimo lutava com antagonismos irreconciliáveis. São os inimigos que a gente enfrenta para chegar. As noções da lei de Moisés pareciam não lhe bastar à sede devoradora. Os enigmas do destino empolgavam-lhe a mente. O mistério da dor e dos destinos diferentes crivava-o de enigmas insolúveis e sombrias interrogações. Entretanto, aqueles adeptos do carpinteiro crucificado ostentavam uma serenidade desconhecida. A alegação de ignorância dos problemas mais graves da vida não prevalecia no caso, pois Estevão era uma inteligência poderosa e mostrara, ao morrer, uma paz impressionante, acompanhada de valores espirituais que o infundiam assombro. Valores espirituais que infundiam assombro. Paulo começou. Eu costumo fazer uma brincadeira. No livro de Atos está registrada 4 viagens de Paulo. Mas Emmanuel diz que foram 5. Porque ele revela que a viagem que Paulo queria fazer à Espanha e à Europa, ele fez. E eu digo que tem uma 7ª. Foi a viagem interior que Paulo fez. Desde o dia em que Jesus lhe disse: Saulo, Saulo, por que me persegues? Jesus não condenou. Jesus não desmereceu as experiências de Paulo. Jesus não disse: tudo que você fez está errado. Jesus apenas indagou: por quê? Por quê? Por que você odeia seu filho? Por que você odeia sua filha? Por que você odeia a esposa, o marido, a sogra, o sogro? Por que você odeia o companheiro de trabalho espírita? Por quê? É a grande viagem do porquê, das origens. Por quê, Paulo? Por que me persegues? E ele diz: quem és tu? Eu sou Jesus. Eu sou Jesus. Aquela alma resoluta, mesmo no transe de uma capitulação incondicional, humilhada e ferida em seus princípios mais estimáveis, dava mostras de sua nobreza e lealdade, encontrando a revelação maior em face do amor que Jesus lhe demonstrava solícito. Então, o que fez Paulo transformar-se foi o amor que Jesus demonstrou ao perguntar-lhe: por que, Paulo? Por que me persegues? Não foram os discursos, porque Jesus nada disse.
Jesus não fez uma pregação do Evangelho, citando versículos e capítulos, até porque nem existiam. Foi o amor que fez Paulo curvar-se. E ele disse: que queres que eu faça, Senhor? Levanta-te, Saulo. Levanta-te. É impressionante. Impressionante. Todos os encontros de Jesus, ele diz: levanta, levanta, levanta a cabeça, levanta. Quando Zebedeu vai conversar com Jesus e ele esclarece com o amor o que era Deus e o que era o amor divino, Zebedeu se ajoelha e ele fala: levanta-te, Zebedeu, porque os filhos de Deus devem ficar de pé para o bom combate, sempre de pé. Levanta-te. Entra na cidade e lá te será dito o que deves fazer. Porque a orientação espiritual só vem para quem caminha. A orientação espiritual chega aos poucos para aqueles que estão em marcha. Porque os orientadores espirituais não desperdiçam palavras. Os orientadores espirituais não desperdiçam roteiro para quem não quer levantar-se e caminhar. Somente depois da decisão de peregrinar é que as instruções vêm aos poucos. Vêm aos poucos. E Paulo vai experimentar a incompreensão de todos os amigos. Paulo vai experimentar a rejeição do pai. Vai experimentar a morte de todos os vínculos afetivos. Então Saulo morreu, porque o pai abandonou, a irmã foi embora, os sobrinhos foram embora, a mãe desencarnou, os amigos foram embora, Gamaliel desencarnou, todos, a noiva desencarnou, todos os laços afetivos. Esse homem experimentou um renascimento sem precedentes, numa mesma encarnação, um renascimento. E ele vai experimentar o que hoje nós não experimentamos. Nós somos convidados para falar num evento como esse. E no intervalo tem café, tem pão de queijo, tem bolo, tem hotel, tem avião. Paulo terminava a palestra e, em vez de a pausa, ele recebia pedradas. Ele não se dirigia para o hotel para descansar, ele saía fugindo, porque todos queriam persegui-lo. Quando ele acreditava que iria encontrar uma embarcação, o navio afundava. Quando ele achava que tinha um pouco de recurso para comprar um alimento, foi assaltado e eles levaram tudo. Deixaram apenas um pergaminho do Evangelho com ele. Então foram lições duras. Foram lições duras para um coração endurecido. As lições sempre são duras para aqueles que endurecem o coração. Porque às vezes é preciso que a bondade divina nos retire tudo, para que a gente perceba que tem tudo. Às vezes é preciso que a providência divina esvazie as nossas mãos, para que a gente enxergue que o coração esteve sempre cheio. Sempre cheio do amor divino. E ele vai dizer, ao final disso tudo, ele vai dizer, em Romanos capítulo 8, versículo 18 a 27, penso com efeito que os sofrimentos do tempo presente não têm proporção com a glória que deverá revelar-se em nós. Glória que deverá revelar-se em nós, não é para nós, não, é em nós. Pois a criação, olha, escuta essa poesia, pois a criação, em expectativa, anseia pela revelação dos filhos de Deus.
De fato, a criação foi submetida à vaidade, não por seu querer, mas por vontade daquele que a submeteu, na esperança de ela também ser libertada da escravidão, da corrupção, para entrar na liberdade da glória dos filhos de Deus. Pois sabemos que a criação inteira geme e sofre as dores de parto até o presente. Então, mundo de transição, é uma mulher grávida, prestes a dar à luz. E as dificuldades que nós experimentamos são bem aquelas da contração. Porque vai nascer uma nova criatura em nós. Uma nova criatura. Nascerá em nós verdadeiros filhos de Deus. Porque os filhos são diferentes dos servos. Os servos trabalham mediante recompensa, mas os filhos trabalham por amor. E os filhos sempre estão na casa do Pai. E Paulo vai dizer, depois de uma experiência, quando ele foi visitar Lídia, a mercadora de tecidos, Paulo faz a pregação, depois eles o prendem e levam para a prisão, e lá começa a ficar escuro, uma tempestade, e eles falam, vamos aplicar nele os 40 açoites menos um, 39 açoites. Colocam Paulo nu, amarram-no e começam a açoitá-lo. E diz Emmanuel que depois de alguns açoites, Paulo começou a experimentar uma paz profunda, uma serenidade, aquela mesma serenidade que ele viu nos olhos de Estevão, quando Estevão morria na sua frente. A mesma paz profunda, Paulo agora experimentava em si mesmo. Então ele havia atingido a terra prometida. E diz Emmanuel, Paulo então penetrou nas regiões sublimes da própria intimidade, e pôde perceber as conexões profundas que nos ligam a Deus e ao seu amor. E ele vai dizer, e eu encerro com Paulo de Tarso contando o que é chegar na terra prometida, para que a gente fique com muita vontade, todos nós, com muita vontade de chegar. Ele vai dizer, Romanos 8, versículo 31 a 39. Depois disto, que nos resta dizer? Se Deus está conosco, quem estará contra nós? Quem nos separará do amor de Cristo? A tribulação? A angústia? A perseguição? A fome? A nudez? O perigo? A espada? Porque está escrito, por sua causa somos postos à morte o dia todo, somos considerados como ovelhas destinadas ao matadouro, mas em tudo isto somos mais que vencedores, graças àquele que nos amou. Pois estou convencido de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem o presente, nem o futuro, nem os poderes, nem a altura, nem as profundezas, nem qualquer outra criatura poderá nos separar do amor de Deus manifestado em Jesus. Muito obrigado.